nossa gestão ela começa num período muito particular da universidade, que é a pandemia pelo coronavírus, né? E neste momento, né, setembro, nós estamos trabalhando muito, né, no retorno seguro, tanto de docentes e funcionários, e um pouco mais para frente, dos alunos, né? Então, o nosso trabalho está muito concentrado nesse tipo de atividade. Nós queremos os alunos de volta, temos certeza que as aulas presenciais elas são muito melhores, né, no aproveitamento do que as aulas remotas, né? Mas a gente quer ter segurança. Então, a gente só vai voltar quando a gente tiver uma grande parte dos nossos alunos imunizados, né? Pelo menos 80% dos alunos, né? E todos os docentes, todos os funcionários também com uma imunização de segurança. Um outro ponto importante que também nós estamos nos dedicando é, junto com a Pró-Reitoria de Extensão, é no projeto da integração entre o ensino e a extensão, né? Essa é uma demanda do governo federal, nós temos que cumpri-la até 2023, né? Mas já estava sendo trabalhado na gestão anterior, nós vamos continuar colocando isso em prática, porque a gente acha que a integração entre o ensino e a extensão, ela tem uma potencialidade, duas potencialidades principais. A primeira potencialidade é de você levar a universidade para fora dos muros da Unicamp, né? Isso vai ser muito importante. A sociedade precisa conhecer a Unicamp mais, né? E com isso a gente ganha mais legitimidade, mais apoio, né? E a outra coisa é trazer a sociedade para dentro da universidade, né? Então, a universidade, essa sociedade que vai trazer suas demandas, a gente vai conhecer os seus problemas, ela é capaz de impactar até na nossa pesquisa. A minha leitura, a leitura do professor Coelho, é que em alguns anos a universidade será uma outra universidade, muito mais ativa, muito mais perto das demandas da nossa sociedade, né? Então, a gente acha que esse projeto de curricularização, né, que a gente prefere chamar de integração ensino-extensão, ele é muito importante. A terceira coisa que nós queremos fazer, né, a Unicamp tem um projeto de vestibular para a entrada dos alunos que é muito bom, né, muito legal, inovador, né? E agora nós vamos ter que trabalhar muito mais com a permanência estudantil. Não adianta colocar o aluno para dentro da universidade, né, e ter um alto nível de desistência, de trancamento de matrícula, né? Nós precisamos identificar as dificuldades de conteúdo, as dificuldades sociais, né, de moradia, alimentação desses alunos, para nós conseguirmos ajudá-los, né? Então, nosso trabalho vai ser muito intenso em apoio aos alunos, principalmente aqueles alunos mais carentes, né, que agora cada vez estão mais presentes na nossa universidade. Então, nós vamos trabalhar muito com expansão de bolsas, com apoio à reforma da moradia, né, com isenção de alimentação para quem for necessário, ajuda no transporte, né, os vários tipos de auxílio que a gente pode dar. E eu queria colocar mais um tema, né, que para mim é muito importante, que vai ser trabalhar ajudando a saúde mental dos nossos alunos, né? Nós vivemos num período extremamente complicado, né? Não só pela pandemia, mas pela carestia, pelas dificuldades econômicas que os nossos alunos enfrentam, né? Então, isso tudo vai se somando, e deixando para o alunado uma situação muito estressante, né? Então, nós temos tido um aumento da procura de ajuda psicológica e psiquiátrica, né? E nós queremos dar mais condições para essa ajuda chegar mais rápido
aqueles alunos que necessitam. Eu gostaria de só lembrar, né, o tamanho da nossa universidade, que de vez em quando a gente esquece, né? Nós temos 68 cursos, mais o Profis, né? Temos perto de 21 mil alunos, 20 mil e poucos alunos, né? Divididos em 3 campos, né? O de Limeira, o de Piracicaba e o de Campinas. Os nossos alunos são muito bem avaliados. Isso não nos deixa confortável, pelo contrário, nós queremos que eles sejam cada vez melhor. Queremos uma interação dos alunos cada vez maior com a sociedade e entre a comunidade da Unicamp, né? Então, uma outra coisa que a gente planeja fazer é uma integração maior entre os alunos dos vários institutos, faculdades, os alunos da FCA vindo, da UFT vindo para dentro dos nossos campos, os nossos alunos indo para Limeira, Piracicaba, como é a área da saúde, trocando experiências com a área da saúde do campus aqui e com Limeira, que tem a nutrição, né? Então, acho que essa integração acho que seria uma coisa muito desejável e que vai ajudar muito a nossa universidade. Nós acreditamos que o currículo é uma coisa viva, ele sempre deve ser aperfeiçoado, né? Nunca nós vamos ter um currículo que seja definitivo, né? Então, tem algumas iniciativas, né? Nós criamos uma comissão dentro da CCG de apoio às engenharias para a reforma docente. Já existia um GT anterior que estabeleceu algumas demandas e agora essa comissão vai trabalhar na implantação dessas ideias, né? Nós vamos trabalhar dentro do EA2 do GGTE com vários seminários sobre atualização e experiências de reforma curricular aqui no Brasil e no resto do mundo, né? Mas o que é mais importante para a gente é que a pró-reitoria de graduação ela vai apoiar, né? Mas quem vai fazer as suas mudanças curriculares são as faculdades e o instituto. Tem algumas coisas que a gente vai poder aproveitar desse ensino remoto. Nós não vamos transformar a universidade no ensino à distância, de jeito nenhum, mas o ensino remoto pode nos ajudar em algumas áreas, né? Vou exemplificar duas áreas, né? Um banco de aulas onde o aluno possa ir perder uma aula, não entender uma aula direito daquele professor, ele pode voltar na aula e assistir novamente, tirar algumas dúvidas, né? Algumas aulas híbridas, né? Para aqueles alunos que estão à distância, que por algum motivo não podem vir para a universidade, né? Rodas de conversa fora do horário letivo, né? Então tem uma série de atividades do ensino, né? que a atividade remota pode apoiar bastante, né? Então a gente não pode demonizar, né? Falando que é tudo ensino à distância, que isso não é bom, né? Mas a gente tem que aproveitar uma parte do que nós aprendemos durante essa pandemia. Eu acho que algumas coisas vieram para ficar, né? Outras, a gente vai ter que retornar ao presencial, porque é onde a gente tem melhor qualidade do ensino, é quando você tem a relação entre professor e aluno diretamente. Nós temos duas coisas que a gente acha muito importante. Primeiro, uma valorização do ensino em graduação, né? A universidade ela tem um tripé, que é pesquisa, graduação e extensão, né? Mas esse tripé, de vez em quando, ele tem tamanhos diferentes, né? E nós queremos que o docente que goste de ensinar, ele seja valorizado por isso, seja muito valorizado, e que ele possa fazer uma carreira em cima de ensino de graduação, né? Então, nós vamos trabalhar para isso ser valorizado nos relatórios de atividade, o ensino de graduação, mais valorizado. Já são valorizados, com certeza, mas a gente gostaria que fosse mais e que ele até progredisse na carreira por causa da qualidade dele na graduação, né?
E a mesma coisa a gente vai fazer na extensão, né? Gozado, eu sou da graduação, por que que eu estou falando de extensão? Porque aquele projeto de integração ensino-extensão, ele só dará certo se os docentes enxergarem que isso é valorizado, né? Então, nós vamos trabalhar também para a extensão ter um peso importante dentro dos relatórios de atividade, da valorização do profissional, da progressão na carreira, né? A outra coisa que a gente quer fazer é implementar cada vez mais, com o EA2 e com o GGTE, oportunidades do docente se aperfeiçoar na graduação, no ensino. Novas metodologias, né? Novas técnicas em sala de aula, fora da sala de aula, né? Novas técnicas de avaliação, né? Isso tem que ser cada vez mais difundido para dentro da universidade.